Fala galera do canal, bem? Bem-vindo a mais um vídeo, estamos aqui nas dunas. Dia 2, sábado. Subiu não. Aqui é o chamado tubo, né? Estamos aí com o Nicola. 6:30 da noite, eu acho que já é. Aqui o compass do Alex, nosso Renegade, o TR4 do Nicola. Outro TR4 louco aí. TR4 louco aí. TR4 aí, todo mundo. Que é máquina, né? Ai, é massa, o franglesão aí, ali. Ele vai, será? Ele vai? Não sei, agora o piloto. Esse ponto já ainda acho mais esporte que você. Massa, porque massa tá no esporte. O quadro tá grandão, mas não é massa. Ele passa em alto. Eita! Existiu, ó. Vou colocar a barra de LED. É só a levantar pra cima e tava clareando ali, ó. Vou botar essa semana, vou lá na New Car. Igual tinha no meu Flex. Não sei se a F-250 vai dar o giro ali. Lá Nicola, lá Nicola agora. Eu agora me arrego. Sabe por que eu não vou? Eu só não vou por motivo. Só não vou porque eu não vim no mundo. Olha ali. Bora, Jéssica, vem. Pera, vamos. Deixa eu ver aqui meu celular se dá pra mandar uma mensagem danada. Oh, que triste, gente. Sério mesmo. Não encontrei os Renegade. A viagem foi boa, mas queria ter parado assim os 10 Renegade, né? Queria que os outros inscritos tivessem visto o meu, queria ver o deles, conhecer eles. Oh. Meu Deus, gente. Paulo César deve ter vindo só por causa de mim. Queria conhecer o Raul. Tem uma inclinação louca aqui. Palmeiras aqui, ó. Só passa a moto. Vamos ver se alguém vai subir. Cuida, cuida, cunha, cunha, cunha. O HDC aí deve funcionar top. Aí vem uma moto. Não sei nem que carro era. Aí quem é que já fez amizade ali com as outras? Trola aí branco, vai. Vai sem velocidade mesmo? Ele subir assim sem pegar a carreira é do bom. Ai não, que é isso? Cara, que subiu sem velocidade. Bom galera, depois desse vídeo aqui, se não aparecer aqui nada demais, né? Eu vou voltar a filmar só lá no posto praia. Eu acho que esse TR4 aqui quer subir. Tem dois TR4 aqui. Eu ia filmar até aquela outra TR4 ali, né? Tem umas iluminações embaixo do paralama. Ah.
Aí dizer, esse cara vai subir com bichinho. Olha aí, antena PX. Depois desse vídeo aqui eu vou curtir um pouquinho com a turma. Galera, tem uns seis pontos aqui, vocês viram, né? Gente ouvindo música. Muita gente ali, tem outra turma ali cheia de gente. Aquela primeira que vocês viram. Triciclo aí, quadriciclo. Eu acho que não sobe não, mas subiu. Ele pegou ali de lado, não subiu não. Faltou um pouquinho, um metro. Ali pro cara descer ou subir, quer dizer, né? Vim aqui mais pra frente pra gente pegar essa. O Renegade é esse aqui, ó. Tá amarelo, tá amarelado aqui na lente. Ó. Por que é que tá tão amarelo assim? Saiu um foguinho da descarga, ficou, aí vem outro. Dani Nicola, pergunta se ele sabe quantos metros tem isso aí. Sabe não, não? Ei, Alex, quantos metros tem aí, sabe? Soltou a labareda de fogo. Depois eu vendi S10. Vamos gravar isso aqui tudo de dia. Tá legal, não tá? Estão gostando? Espero que sim. Olha o Nicola ali gravando. O Nicola edita bem direitinho. Eu tiro direto. Dá pra soltar aqui uns 15 vídeos. E a encrenca tá doido pelo celular. Bom, galera, é isso aí. Vou passar o celular pra ela. Se o meu tiver carregado, eu gravo mais um. Vou ver. Lembrando que temos vídeo 11 horas, 18 horas e 23 horas. Não sei se esse aqui vai subir. Aí pra gente finalizar.